Atenção, atleta Reinaldo da Costa Souza, da equipe Elo Jiu-Jitsu. E Rogério Andrade Pereira, da equipe Judô São Gabriel. Conta no cenário de checagem. Reinaldo da Costa Souza. Não vai pegar 40 segundos, não vai pegar.
meio do tatame, cara. Comparecer na área de checagem. Atenção atleta, Tisson Teixeira Santos e Daniel Wendel, comparecer na área de checagem.